Oi gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu tô aqui num lugar diferente, porque o vídeo também é diferente. Na verdade, os dois vídeos que eu fiz essa semana são de vídeos que estão tido muito aí na internet. E eu acho que não tem nenhum vídeo que tá tendo tanto quanto as 100 camadas. E eu pesquisei muito pra ver tipo de vídeo que já tinha saído, tipo de vídeo que não tinha saído. E na verdade foi muito difícil, né? Porque já tem 100 camadas de tudo nessa vida. Menos do que eu descobri que não tinha e resolvi fazer. Bem retardada. Então no vídeo de hoje eu trouxe 100 camadas de bala fine. Olha a quantidade de pacotes que eu estou aqui só de bala fine. E foi muito difícil descobrir como a gente iria fazer 100 camadas, porque né, a gente não ia colocar uma em cima da outra, porque só ia dar um bolinho de fine. Então a gente decidiu que a gente ia fazer o seguinte: estou aqui com as balas fine, a gente vai pegar e emendar uma na outra, costurar e a gente vai ver o quão longo vai ficar, tipo quantos metros vão dar de bala fine. E depois, é claro, a gente vai comer, nada vai fora, porque todo mundo aqui gosta de fine, né? A gente gosta de fine? É. Enfim, a gente tá aqui com um monte de gente vai ajudar a costurar, porque são 100 fines pra costurar. E é difícil costurar bala, vocês não sabem, a gente fez o teste já, é difícil costurar bala. Então, pra quem não sabe, em cada pacotinho vem 9 balas fine. Então, pra fazer 100, a gente teve que comprar 11, que aí deu 99. E mais um, que a gente precisaria só de um desse pacote, então eu comi as outras 8. E aí a gente tem 100 balas, então vamos lá e vamos ver como é que vai ficar essa bala. Equipe, cadê a equipe agora? Todo mundo, falem oi pra mostrar que eu tenho ajuda. Oi! Tá, agora vamos mudar a câmera pra mostrar aqui, né, montando tudo aí. Cheio de balas finas. Como a gente fez um teste antes pra saber se funcionava ou não, a gente já emendou algumas, então a gente vai contar aqui pra vocês terem certeza que deu 100, tá? É, a nossa técnica de emendar teve que ser mudada, porque a linha, ela começou a ceder aqui, ó. Então a gente, né, a gente viu depois e agora a gente vai colocar ganchinhos assim entre um e outro. Só tem que cuidar pra não morrer depois, mas vamos lá. Conseguindo com a linha, vou desistir da linha. Eu acho que... Mas tá mais fácil com o aranzinho mesmo, só emendar e dobrar. Claro. Quando vocês não quiserem passar trabalho pra fazer uma coisa, vocês perguntam pra um vagabundo. Olha só, parece que a gente tá fazendo uma cirurgia, tem até o... Cadê? Não vai dar os focos. Isso que parece. Foca! Como é que não tá focando? Ah, não sei, mas aqui ó, parece que deu ponto, né? Sabe aqueles pontos que eles dão na cirurgia? Ó, todos os pacotinhos já foram, agora é só o que tá aqui em cima mesmo emendar. Nossa, a Fini poderia me patrocinar, né, Fini? Patrocina a gente. A gente tá precisando de mais aranzinho. O cara que tá fazendo tá demorando. Calma. Se eu tivesse costurando, tava no terceiro. Tu virou o Pablo Escobar? Essa carreirinha. Então, é, tem 13 centímetros. Ó, a gente fez teste até queimando. Não sei se dá pra ver, dá pra ver? Ver se dava, mas não dava certo. Então, era a costura, né? A pintura também não deu certo. Então, vamos pra massinho. Ó, foi isso aqui que deu 100 fines. E 100 fines é 13 metros. Então, agora vamos contar com vocês pra ver se deu 100 mesmo, né? Tá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Então, gente, agora a gente terminou. Ó, não, não é mentira, tá? Foram 13 saquinhos de... 13 não. 12 saquinhos e uma de um saquinho de fine. E ó, eu não consegui pegar isso aqui. Ai, meu Deus. E isso aqui... Eu
meu Deus, é muito bom. Isso aqui define. Muito... Dá muita vontade de morder, assim, que dessa é. Pode não parecer muito, mas são 13... Não, calma, por favor. 13 metros de fini, então, né, é muita bala. Ih, teve uma que eu dei uma mordida na minha escola. Mas assim, ó. Muita bala. Enfim, tá tudo desemendando aqui agora. Mas vocês já viram agora o que, que dá... Agora. Vocês já viram quanto dá 100 finis emendadas. É, haja paciência, vai ficar bem legal. E agora... Do 3 metros. E agora a gente vai comer. Não vai nada fora. Peraí, deixa eu parar de comer, né? Não se preocupem que não vai nada fora. A gente vai comer tudo, né, Rafa? Ah, é. Vai comer tudo e tem mais gente aí. Vocês já viram várias mãos aqui fazendo. E ninguém tem nojo da mão de ninguém. Então todo mundo vai comer, todo mundo vai ficar feliz. E esses foram 100 finis emendados. E se vocês gostaram, não esqueça de deixar o curtir e se inscrever aqui embaixo se vocês ainda não são inscritos, se vocês são novos aqui no canal. E se vocês quiserem mais 100 camadas, eu vou tentar descobrir 100 camadas que ainda não foram feitas. Ou se vocês tiverem sugestão também, deixem aqui embaixo e aí possivelmente eu faço, tá bom? Não se esqueça de me seguir nas redes sociais também, vou deixar tudo aqui embaixo. E é tudo Brenda Crisel. E é isso, um beijo e até os próximos vídeos.